olhar, pediu algo. Eu sou o Julinho Pulinho. Eu tô aqui na loja Luiz em São João da Boa Vista, trabalhando para o Halloween. Eu fui uma pessoa muito má, mas agora eu estou trabalhando de vendedor. Olá, Julinho Pulinho. Opa! Dona Angelique, é que eu tô caindo aqui. Oh, o meu carrão, meu. Julinho Pulinho, tá nadando. Ô, Julinho Pulinho, você tá nadando? Eu tô nadando.